Um levantamento do IBGE mostrou que o preço da picanha apresentou queda em fevereiro. Ela é suculenta, macia e saborosa. Sem dúvida, a picanha é o prato mais cobiçado do brasileiro. E segundo uma pesquisa divulgada pelo IBGE, Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o preço do corte sofreu uma redução de 2,6%. Mas a realidade é que o impacto ainda não surtiu efeito no mercado. Nossa equipe de reportagem procurou entender a pesquisa na prática. Este gerente de um estabelecimento do setor disse que ainda não houve a redução no preço da picanha. Não teve alteração para a gente. Vamos ver essa semana, que agora a partir do início de semana começa a chegar também carnes e também os fornecedores tirando um pedido para ver se houve alguma alteração. Mas no boi mesmo ainda, nessas carnes de primeira linha, não houve. Na prática, a redução dos preços da picanha ainda não é notada nos principais estabelecimentos do setor no Vale do Aço. O que se percebe até agora é uma redução do valor da carne do tipo segunda linha, aquela considerada uma carne mais magra como essa daqui. A picanha de segunda linha, aquela com pouca gordura, pode ser encontrada a R$ 59,90 o quilo. Mas aquele corte mais suculento, o de primeira linha, ainda não sai por menos de R$ 100 o quilo. O gerente da loja lembra que, apesar da picanha ser a carne mais procurada pelo consumidor, outras opções também são bastante procuradas. Tem um contrafilé que hoje, que é o chorizo, né, que é o mesmo corte de carne, que atende muito bem, dependendo da qualidade da picanha. Então, assim, igual o chorizo, por exemplo, com um corte mais fino, ela tem um preço um pouco mais baixo da picanha e que atende, ou às vezes pode até ser um pouco melhor do que a própria picanha. Para este economista, a pesquisa recém-divulgada pelo IBGE demonstra uma diminuição no preço da carne de forma gradativa. E o consumidor deverá esperar um pouco mais para sentir o reflexo no bolso. E vai acontecendo aos poucos. Ela vai acontecer de forma bastante gradativa, uma vez que há uma grande oferta de carne bovina no mercado. Nós tivemos um problema recente aí com a vaca louca, houve a suspensão de embarques, né, de exportação. Isso acaba colocando mais carne no mercado, que faz com que o preço tende a cair ainda mais. Mas essa percepção vai ser lenta, os preços não vão desabar, a picanha não vai ficar aí realmente acessível aí a um preço de abaixo de R$ 60,00, com muita dificuldade. Não vai acontecer isso para breve, mas a gente espera que não neste ano, mas nos próximos anos, essa queda continue de forma mais acentuada.